grida, eu ordeno agora que saia contra vista em nome de Jesus. Pai, abençoa também a vida da tua filha, Senhor, em nome de Jesus, Pai. Aquela que está com graça, dá o teu poder, vem agora operar, Pai, e cura toda ferida, Pai, toda ferida seja curada em nome de Jesus. Olha os queridos, em nome de Jesus, a liberação do perdão, para declarar os sinais, as maravilhas, os prodígios do Senhor, se manifestem na casa, no lar, no emprego dos teus filhos, Pai. Que os teus filhos não sejam dominados, Senhor, pelo dinheiro nessa terra, mas que eles dominem o dinheiro em nome de Jesus. Que eles sejam senhores sobre o dinheiro, Pai. Que eles sejam prósperos, Senhor. A diferença do próspero e do rico, Pai, pode ser que o próspero tenha a tua bênção e domina sobre o dinheiro. Senhor, que isso seja, Pai querido, leva no coração dos teus servos, que o dinheiro na mão deles, Pai, sirva para te servir, Pai. Ó Deus querido, em nome de Jesus, Pai, e assim os teus filhos sejam prósperos por onde quer que eles passem, Senhor. Ó Deus, a tua bênção seja sobre eles, aonde eles colocarem as suas mãos, Pai, cresça, prospere, progrida, Senhor. Abre as portas na frente dos teus filhos, seja como sinal na tua vida, as portas abertas, portas abertas que não se fecharão. Aquilo que você acharam que era impossível, eu declaro nessa noite, é possível, porque tudo é possível ao que crer. Senhor, em nome de Jesus, nós declaramos que aquela porta, Pai, que aos teus olhos, dos teus filhos e das tuas filhas, é impossível que se abra. Nós declaramos essa porta aberta agora, em nome do Senhor Jesus. Abre-se porta, ó Deus querido, coloca alegria no coração daqueles que estão aqui e as suas famílias estão distantes. Coloca alegria, ó Deus querido, manifesta a tua glória, ó Deus, renova-os na força do teu poder, que eles tenham uma noite maravilhosa, que eles se sintam nos braços do Pai, ó Deus, que eles sintam que são filhos amados, queridos, escolhidos por ti, Senhor, para fazer uma grande obra nesta terra, Pai, para fazer dar um grande testemunho nesse lugar, Pai, para trazer vidas para tua casa, Pai, ó Deus querido, vidas, Senhor, que vão redundar